I hope. Foi uma frase que eu usei muito ultimamente. Hope significa esperança. E quem somos nós sem ela? É nessa frase que eu me abraço porque preciso me despedir de vocês. Aqui eu aprendi e desaprendi. Construí e desconstruí. Eu chorei. Eu sorri. Ganhei novas perspectivas do amor, da cultura, da pobreza. Aqui eu vi suas cores, seu sorriso, sua irreverência, sua beleza. E como eu disse a vocês, I hope to see you again. I hope to play with you again. Que vocês possam olhar para Cristo como vocês me olharam. E correr para Ele como correram para mim enquanto brincávamos. E que não tenha ficado nada de mim. E tudo dEle. I hope.